Campeonato Paranaense Sub-17, Londrina e Paraná Clube. CT da SM Esportes. Autorizada a bola rolando para Londrina e Paraná. Bola trabalhada pela direita, Eduardo em velocidade. Olha o Eduardo, vai ganhar em de fundo, cruzamento, chegou Leonardo. Gol! Leonardo é do Paraná Clube. Na jogada de Eduardo em velocidade pela direita, vem o cruzamento e Leonardo antecipa seu goleiro João Vitor. 1 a 0 Paraná. Olha só chegando Londrina. Opa, falta em cima do Marco Antônio, hein? Falta dura. A preocupação do goleirão Valcir. Olha a cobrança, Marco Antônio Valcir pela linha de fundo. Espetacular a cobrança de Marco Antônio e sensacional a defesa de Valcir. Escanteio. Aí o escanteio. Aí o levantamento, chegou tirando a zaga. Aí deu rebote. Olha o Dali, recebeu. Fez o giro, batida, defesa do Valcir. A jogada do Dali. Aí chegando o Paraná, olha o Gui por baixo, houve um toque de mão, recebe a falta ali, vai receber cartão amarelo. Cartão amarelo para o Gui do Londrina. Aí falta perigosa, a batida do Wellington. Gol! Wellington cobrando falta no canto alto esquerdo do goleiro João Vitor. Aumenta o Paraná Clube 2 a 0, festa tricolor no CT da SM Esportes. Daniel Alves chegando pela direita, Londrina com Bruno Caetano, linha de fundo, cruzamento, Anderson. Gol! Anderson de cabeça. A jogada de Bruno Caetano pela direita, cruzamento preciso na cabeça de Anderson, diminuindo para a equipe do Londrina. 2 a 1. Vai chegando o Paraná. Pablo. Opa! Chegou o Igor. Está expulso, hein? Olha a chegada do Paraná. Aí no toque do Murilo. Olha o cruzamento. Leonardo. Gol! Leonardo novamente. Na chegada rápida do Paraná Clube, contra-ataque. E é o terceiro gol do Paraná Clube, o segundo de Leonardo. Aí apita o árbitro, final de jogo no CT da SM Esportes. 3 Paraná, 1 Londrina.